Márcio Rodrigues, morador aqui da cidade de Bacabal, procurou o plantão central, ADP de Bacabal, para registrar o caso de um furto. Ele teve o seu veículo, uma picape estrada, furtada ali na rua Padre de Carvalho, próximo ao Taverna, na madrugada desta segunda-feira. Segundo o proprietário do veículo, os bandidos empurraram o veículo e após entraram no mesmo e fizeram uma ligação direta e foram embora. Até então, ele não tem paradeiro do veículo. Ele fala ainda que dá uma recompensa caso a pessoa passe qualquer informação sobre o paradeiro do carro que foi furtado. O Márcio conversou conosco e fala sobre como tudo aconteceu. Eles levaram lá na porta de casa mesmo, empurraram até a esquina ali onde se encontra o Taverna, né? E só então eles ligaram. A suspeita é que seja uma ou duas pessoas que levaram. Foi na madrugada, não tinha ninguém, não tinha movimento na rua, né? Eles só foi dar fé logo depois, né? Que não estava mais o carro lá. Nesse caso, eles empurraram e provavelmente deve ter feito uma ligação direta. Sim, foi. A gente acredita que foi uma ligação direta porque a chave não estava lá, estava todo fechadinho, eles arrombaram e fizeram a ligação direta do carro. Qual o ano do seu carro e o modelo? É uma picape estrada prata, ano 2000-2001. A gente usava para trabalhar, né? A gente trabalha com refrigeração. Era o nosso meio de transporte, nossa ferramenta de trabalho, né? Você já, além de ter registrado aqui a ocorrência na delegacia de Bacabal, você já procurou aqui na região, nas cidades, círculos vizinhos? A gente já deu uma volta ali para o lado de Lago Verde, ali nas cidades mais próximas pelo lado de cá, mas infelizmente ainda não encontramos, né? Só postamos nas redes sociais para ver se alguém tem informação e possa nos ajudar. Você tem esperanças de encontrar o seu veículo? Então, assim, é muito difícil, a gente sabe, né? Mas sim, a gente tem esperança sim, né? Porque é o nosso bem, a gente não quer deixar de acreditar que ele vai aparecer. Uma falta imensa está fazendo, até porque servia também para o seu trabalho. Sim, sim. A gente está, no começo da semana a gente não trabalhou, tentando desenrolar de alguma outra forma, né? Mas vai dar certo, a gente vai aparecer, a gente vai voltar todo ativo. Certo. Você recorda da placa do carro e tem algum contato para alguém que porventura vê o carro, passar alguma informação? A placa é HPI 2428, aí os telefones para contato são 981-057642 e o outro é 8192-8195, o outro contato. Ambos 99. Você conversou aqui com o pessoal da delegacia, o que eles falaram para você? Assim, eles estão, já foi colocado como busca, né? Agora é esperar, eles vão averiguar aqui na região e aguardar.